Aí, pessoal. Leitãozinho, que bonitinho. Acho que a leitou com os leitãozinhos. Ele ficou um grandão pra trás ali. Aí tá os pequenininhos. Vamos começar já a temperar nossos franguinhos pra assar, hein? Olha, a patroa já tá metendo a mão na massa já. A faca não tá cortando. Tá cortando não? Tá cortando só Nem minha vergonha. vergonha. Não corta então furo. Tem ponta, ela tem. E amor, qual a expectativa pra pegar os peixes aí? Ah, nem me fala. Mulher achou que ia rachar de pegar peixe, rapaz. E aí a gente pegando os peixes no vídeo acha que é fácil. Tá achando que a vida é fácil? Confia. Tem ali, pessoal, pra gente fazer um estaleirinho pra poder a gente assar o franguinho aqui. Vamos dar uma vasculhada na mata aqui. Ver se a gente acha, né? Ó, o barreirinho dos porcos tomar banho de lama aqui, ó. Mas armei uma talinha ali, ó. Tá armada ali. Até agora não tá puxando nada não. Enquanto isso vamos providenciar a forquilha. Vamos ver se nós achamos aqui, hein? Só achar uma forquilha reta no mato dá um trabalho, mano. Onde os porcos fuçam, pessoal. Como é que o trem tá? Chega a tá bonito, tão fuçado que tá. É bom também que eles reviram tudo. Não tem bicho que fica morando no chão aqui. Nem tatu não para aqui, tão fuçado que tá. Vamos atrás dessas frutinhas logo, já nós volta aí. Bora acender o nosso fogo aqui, pessoal. A gente deu uma limpadinha aqui para evitar que, né, caso aconteça alguma coisa aqui, a gente já tá perto da água, só pegar a água, jogar aqui e apagar o fogo, né? Mas a gente não quer que isso aconteça, né? Então é só a gente cuidar. Graças a Deus a gente nunca teve esse tipo de acidente e nem queremos ter, né? Longe de mim esse tipo de acidente. Vamos apanhar os gravetinhos ali. Prontinho. Só esperar eu pegar um pouquinho de fogo aí, já vamos pendurar as coxas aí de flango. Trás pra cima, de cima pra baixo. Mano. Não adiantou muito, você que tá metendo a mão na cara, ó. Não, tava enfiando direito. Sim, mas tem que ser reto. Pra ficar tranquilo, não tem ponta aí não. Eu tenho que alinhar aqui, ó, porque ela tá atravessando pro outro lado. Aqui, ó, tem que sair aqui, ó, por exemplo. Aí. Peraí, tem que sair aqui, ó. Peraí, deixa eu ver. Tá saindo aqui, ó. Põe ela pra baixo. Esse aqui é grandona, hein? Chapoca. Os peitinhos tá ficando pesado, hein? Vai aguentar esse espeto? Aguenta, tá verde. Ups. Aguentar, o máximo que vai cair o máximo que vai acontecer é cair no chão. Agora vamos tentar ver se vai dar certo o que eu tô querendo fazer aqui.
franguinho, pessoal, já tá já só um defumamento aí, ó. Show de bola. Tô caindo lá embaixo. É? Né? Fogo aí tá todo vapor. E o frango tá aí, ó. Daqui a pouco tá pronto. A patroa já tá ali. Na esperança de pegar uns 15 piau, diz ela. E eu já armei até a rede aqui já pra poder fazer um quilinho do almoço já. É claro, filho. Descansar, né? Pescador só pega peixe com descansado. Chão, mozão. Aí. Mãe, tem que deixar levar, você falou? Veio. Chama na bota. O franguinho tá. O franguinho não tá dando resultado não. Foi só apanhar a soja, já mudou. Será que tira ou deixa? Eu acho que já acabou, hein, a soja. A patroa aqui já tá picando tomatinho pra nós. Hoje tá bom, porque hoje eu quase não tô trabalhando. Então era pra isso que eu vim pescar. Hoje eu tô mais de boa, já até tirei um sono na rede. O arrozinho já tá pronto. Franguinho, se eu acabar de dar mais uma sapecada nele lá. E tá. Tchau. O jeito. E os peixes tá tudo na casa dos parentes almoçando, que até agora não vou ir pra nossas linhas não. Tá de rosca. Tá de férias. Tá de férias. Esse maribondo aqui, oh, meu Deus do céu, doido que me dá uma ferroada. Caçando o jeito. Pessoal, vamos embora comer, né? Tô meio que está quase fora em pé. Em pé deitado. Ai. Olha, ficou bonito, hein? Essa panelinha é boa pra fazer arroz, né? Essa panela. Panela pra fazer arroz ali embaixo. As panelas barreadas que a gente compra hoje em dia, meu Deus do céu. Só dor de cabeça. Não, sim, mas eu falo assim, essas de hoje, né? Elas não são boas pra... Aí, pessoal, ó, passar uma pimentinha a gosto aqui. E vamos comer, né?